Bom dia a todos. Peço para que fiquem de pé para a execução do Hino Nacional e do Brasil. Cachoeiras, lírios, rios, manguezais, e o tio castor pular.
quem deixa pra te bater, salvou-se fogará, porque somos bravos, somos fortes e jamais seremos bravos, porque os braços do vento norte. Somos bravos, somos fortes e jamais seremos bravos, porque os braços do vento norte. Tu vês a lua cheia, sob as estrelas o amor, e pelos campos nossos cantadores, provando a vida de uma menina. Na lembrança, tribos remotas, guerreiros prendos de furor, sedentos de humanos desejos, de luta e glória do Guapiri. Somos bravos, somos fortes e jamais seremos bravos, os braços do vento norte. Somos bravos, somos fortes e jamais seremos bravos, os braços do vento norte. Soares de Lira. Presente. E Rosalvo de Vasconcelos Domingos. Presente. Obrigado, vereador Rosalvo, pela colocação na ata da nossa última sessão. Tem algum vereador que gostaria de fazer outra palavra? Não? Vocês que concordam permaneçam como estão? Aprovado. Informo que a mesa está disponível no site da Câmara dos Interessados. Passo a palavra agora ao nosso primeiro secretário, o vereador Cláudio Vicente Vilar, para que faça a leitura do nosso expediente. Bom dia a todos. Projeto de lei 1982, vereador Cabeludo, institui a política municipal de inclusão digital e tecnologia no âmbito do município de Guatemala. Projeto de lei 1983, vereador Ney, institui a campanha Check-up Geral das Mulheres para alerta e prevenção de todas as doenças nas outras providências. Projeto de lei 1984, Poder Executivo, dispõe sobre abertura de crédito suplementar com suficiência financeira. Ofício GP número 123/23, Poder Executivo, solicita apreciação e regime de urgência ao projeto de lei 1984. Projeto de lei 1985, Poder Executivo, dispõe alteração do plano plurianual PPA quadriênio 2022-2025 do município de Guapimirim, institui pela lei número 1321/2021 das outras providências, ofício GP 124/23, Poder Executivo, solicita apreciação em regime de urgência ao projeto de lei 1985. Projeto de lei 1986, Poder Executivo, dispõe a alteração dos anexos da lei diretriz orçamentária LDO 2023 do município de Guapimirim, instituído pela lei número 1414/2022,
da UTS Providência. Ofício de apelo número 126/23, Poder Executivo. Solicita apreciação em regime de urgência ao projeto de lei 1986. Projeto de lei 1987, vereador Peter. Obriga a aplicação do questionário em enchete para a realização do rastreamento de sinais precoces do autismo durante atendimento em unidades de saúde públicas e privadas do município de Mirim. Projeto de lei 1988, vereador Peter. Cria a unidade básica de saúde animal no âmbito do município de Mirim da Lista Protege. Em indicação 345, vereador Guto. Para que o Poder Executivo da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos perfil de serviço terraplanagem e tratamento da rua Manuel de Souza Malheiros, no bairro Vale das Pedrinhas, indicação 346, vereador Guto. Para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, perfil de serviço de pavimentação nas ruas do entorno do canal Magé Mirim, sentido Parque das Águas. Em indicação 347, vereador Guto. Para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, obtenha os serviços de saneamento básico, asfaltamento na rua José Soares, no bairro Parque Santo Eugênio, melhoria das condições da infraestrutura fundamental para assegurar qualidade de vida dos moradores. Indicação 348, vereador Rosaldo, para que o Poder Executivo da Secretaria Municipal de Saúde providencie uma reforma geral no posto João Arruda. Indicação 349, vereador Rosaldo, para que o Poder Executivo, através do competente, providencie uma van para paciente oncológico sendo transportado para o seu tratamento em Petrópolis. Indicação 350, vereador Cabeludo, para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Turismo, providencie um estudo de análise para a possibilidade de implantação e promoção do turismo, a peste esportiva é a pescaria que realiza como atividade de lazer sem que dela dependa subsistência dos pescadores. Em indicação 351, vereador Cabeludo, para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, providencie a substituição de iluminação da rua Sebastião Pereira da Silva, no bairro da Quinta Mariana, por lâmpadas de LED. Em indicação 352, vereador Cabeludo, para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, providencie pavimentação asfáltica na rua H, no bairro Vila Olímpia. Em indicação 353, vereador Magal, para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal do Ambiente, Sustentabilidade, providencie os serviços de preservação e registro das nascentes mananciais com crescimento da população, a provocação do loteamento pode haver irregularidade que põe em risco iminente. Em indicação 354, vereador Magal, para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal do Ambiente, Sustentabilidade, providencie os serviços de manutenção e reforma de nossas fontes naturais do nosso município para facilitar os munícipes na hora de colher água. Em indicação 355, vereador Magal, para que o Poder Executivo, através do órgão competente, providencie a criação de um centro de reabilitação para pessoas com deficiências, que são aquelas que têm impedimentos de longo prazo de natureza física, mental, intelectual, sensorial, a quais em interação com diversas barreiras. Em indicação 356, vereador Marlon, para que o Poder Executivo, através do órgão competente, respeitando o prazo legal para alteração do orçamento municipal, haja uma consideração acerca de redução dos valores cobrados, tipo de contribuição para os termos de serviço de iluminação pública. Inclusive,
Em indicação 357, vereador Marlo, para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Segurança e Ordem Pública e Defesa Civil, utilize o Demotran a realizar a instalação, sinalização horizontal das vias e colocação de placas indicativas nas ruas das escolas e creches do município, assim como de frente estas mesmas edificações. Em indicação 358, vereador Marlo, para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Esporte e Lazer, realize a revitalização do campo do bairro Beira Rio, a construção de uma área de lazer. Indicação 359, vereador Rosal. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, desse o conserto da cratera localizada na estrada Rio Friburgo, após segundo semáforo e parada moderna. Indicação 360, vereador Ney. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, tenha limpeza de reparo, iluminação pública e manutenção das ruas no bairro Jardim Guapimirim. Indicação 371, vereador Ney. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, tenha asfaltamento da rua 22, rua 24, no bairro Vale das Pedrinhas. Indicação 362, vereador Ney. Para que o Poder Executivo, através do órgão competente, proteja a manutenção das ruas e reparo, iluminação pública, limpeza e reforma dos postos de saúde e construção de uma área de lazer no bairro Cadetes, Fábios, Estados. Em indicação 363, vereador Paulo. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de roçado em todo o bairro Várzea Alegre. Indicação 364, vereador Paulo. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de patrulhamento na rua H, no Jardim Santo Amaro. Indicação 365, vereador Pablo. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de patrulhamento e asfaltamento na rua 28, 29, 30, no bairro Vale das Pedrinhas. Indicação 366, vereador Peter. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie instalação de quebra-mola na rua aqui, lote 06, quadra 70, no bairro Jardim Guapimirim. Indicação 367, vereador Peter. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie com urgência o serviço de operação tapa-buraco na estrada Café Firme, no bairro Ciclo. Indicação 368, vereador Peter. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de operação tapa-buraco, roçada e reparo, iluminação pública na rua ABCDH, no bairro Santa Maria, no segundo distrito, Guapimirim. Indicação 369, vereador Leleco. Para que o Poder Executivo, através da Tarefa Municipal de Esporte e Lazer, parceria com a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de revitalização da praça em frente ao cemitério com parque para as crianças e reforma da quadra. Indicação 370, vereador Leleco. Para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, parceria com a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, utensie o serviço de reforma da praça e quadra no bairro Segredo. Indicação 371, vereador Leleco. Para que o Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Educação, utensie a criação de uma horta em todos os colégios que tenha espaço livre. Senhores presidentes. Muito obrigado, vereador Magal. Dando continuidade, passo a palavra para os senhores vereadores. Vereador Leleco, gostaria de fazer uso da palavra? Não. Vereador Cabeludo, gostaria? Não. Vereador Ney Pablo. Vereador Ruth, não. Vereador Mal. Bom dia a todos, cumprimento a mesa, novos gentis, público presente, dizer que mais uma vez é motivo de agradecermos a Deus por estarmos nessa casa representando a população do Guapimirim. Quero começar a minha fala parabenizando duas secretarias em especiais, a Secretaria de Cultura pelo brilhante evento, né, que nós tivemos na nossa cidade, sexta, sábado e domingo. Um evento bem família, com uma segurança, né, que não deixou, não falhou em nada, né? A gente viu ali
muitas famílias brincando, se divertindo, as crianças correndo ali na Praça da Coutinho. Então, eu queria parabenizar o secretário de Cultura, Léo Coelho, por mais esse brilhante evento da cultura. Também queria parabenizar, quero parabenizar aqui o secretário de Turismo, Mário Seixas, né? Nossa cidade participou da terceira temporada de motorismo ali na Urca, né? Fizemos ali um stand, divulgamos a nossa marca, divulgamos a nossa cidade, e a Secretaria de Turismo tem sempre, está tendo sempre esse olhar, né, de divulgar a nossa cidade para outras pessoas que ainda não conhecem. Eu queria falar aqui, presidente, um pouco de uma indicação que eu fiz hoje. Na verdade, ela complementa a minha primeira indicação como parlamentar nessa casa, que foi o pedido da redução da taxa de iluminação pública. A gente tem visto, né, o que tem acontecido com essa taxa de iluminação, realmente é uma taxa muito cara na nossa cidade. E desde o começo do meu mandato eu tenho trabalhado, né, e tenho pedido junto ao Poder Executivo que haja um planejamento para que haja essa redução da taxa de iluminação pública no nosso município. Nessa semana, além da indicação, eu também estive no Poder Executivo pedindo mais celeridade nesse planejamento, para que o mais breve possível nós possamos estar instalando as nossas lâmpadas de LED em todos os locais e fazendo assim o planejamento necessário para que a nossa população pague o mínimo possível dessa taxa de iluminação pública. Só queria reforçar também que a Marina está empenhada nesse sentido, né? A gente sabe que não é um planejamento fácil, é algo que tem que ser feito, né, com muito cuidado e com muito zelo, mas a população de Guapimirim pode ficar tranquila que nós já estamos chegando no final deste planejamento e em breve a nossa população vai estar pagando uma taxa de iluminação justa. No mais, eu desejo uma excelente semana a todos. Obrigado, vereador Marcos. Vereador Marcos, gostaria de fazer uma palavra. Antes de prosseguir para a nossa ordem do dia, gostaria de dar um bom dia a todos. Agradecer o presidente do amigo Fernando e o nosso amigo Franco, todo mundo presente. Dando continuidade ao que o vereador Marcos falou, vereador, parabéns aí, né, pela indicação na redução da taxa de iluminação. É importantíssimo, e você usou uma palavra aí, que é uma palavra que o governo Marina tem, né, todo o governo da nossa cidade, representado pela nossa prefeita, tem utilizado bastante para colocar suas ações em prática, que é planejamento. Às vezes os anseios da população, né, a pressa, a vontade de ver que a coisa aconteça, ele é um lapso de tempo muito diferente da realidade da máquina pública. E a Marina tem demonstrado, principalmente nas conversas que a gente tem para tratar sobre os assuntos de legislativo e executivo, assuntos de execução, assuntos das indicações, ela tem tido muito equilíbrio emocional para absorver bem esse tipo de pressão. A gente vê muito quando começou o trabalho das reformas da praça, né, que as pessoas entendem como reforma de praça, e não existe reforma de praça. O que existe hoje no município, qualquer pessoa que parar para observar com calma vai ver que existe uma padronização, tá, da característica e da apresentação da nossa cidade. Se você caminhar por Guapimirim hoje, onde as obras do Poder Executivo já estão sendo realizadas, existe uma padronização na arquitetura, nas cores, na apresentação, coisa que antes nunca houve, né? Sempre se falou num planejamento turístico para a nossa cidade, mas nunca se organizou da maneira que deveria ocorrer. Então hoje você vê isso acontecendo constantemente. Tivemos um evento final de semana, agora que você mencionou, na Cutia, quando a prefeita começou a iniciar aquela ciclovia ali, a gente tinha ali, né, os ativistas de rede social criticando o tempo todo que era uma ciclovia pequena, tudo isso e aquilo, e as pessoas não queriam ter a capacidade de enxergar que precisava se fazer aquele repaginamento no local para que a gente pudesse estar recebendo os eventos, incentivando o turismo na nossa cidade e fomentando a economia. Quem pôde frequentar o local viu a quantidade de pessoas de outros municípios que estavam frequentando aqui, que é o que realmente faz com que aqueça a nossa economia de maneira direta, que é a moeda externa implementada no nosso município. Então a prefeita tem feito isso com muita calma, muita tranquilidade. Eu tenho visto, por exemplo, a obra da Cidade da Saúde acontecendo com estratégia, com planejamento. Isso é muito importante, porque quem vivenciou como eu vivenciei política de governo eleitoreiro, de obra eleitoreira,
é o maior desperdício que tem com dinheiro público. Nós tivemos centro de monitoramento inventado a toque de caixa, faltando uma semana da eleição que botaram uma placa e não tinha nada funcionando. Nós tivemos várias outras obras que foi inauguração de banner, tinta no chão e cimento e pintando um brinquedo, tudo velho, para poder inaugurar a praça que estava inaugurando. Então, assim, são coisas que acontecem e são simplesmente para fazer um movimento em eleição e depois quem paga o preço do resultado disso, desperdício do dinheiro público, é a população. O Poder Executivo hoje tem feito com calma, com cautela, não tem cedido às pressões e tem trabalhado com responsabilidade. A prefeita está de parabéns, eu tenho aprendido muito com ela, porque ela tem muito equilíbrio para tratar com esse tipo de assunto. Isso faz com que nós, legisladores, também nos sentimos muito fortalecidos. Eu sou a presença viva disso. Diversas leis que eu encaminhei durante o meu mandato, primeiro mandato, que hoje são executadas com formas com eficiência, né, com ampliação de capacidade. Ontem tivemos aqui na casa a criação do Conselho Municipal de Defesa dos Animais. Se eu não me engano, é uma lei de 2017, minha, e esse governo conseguiu implementar, fazer funcionar diversas outras leis que estão acontecendo. Recebi uma notícia ontem, fui à Secretaria de Obras para acompanhar o planejamento das obras que estão para ser implementadas no município. Fiquei muito satisfeito de saber que para a semana que vem estaremos entrando com obras no segundo distrito, né? Parece que pavimentação, reestruturação, asfaltamento nas ruas do Vale das Pedrinhas e em outras regiões do segundo distrito. Isso é muito importante, as pessoas começam a perceber que não tem obra eleitoreira, né? O que existe é um planejamento de fluxo de caixa, um planejamento de execução, né? E um planejamento de entrega. Isso precisa acontecer de uma maneira organizada. Primeiro, para que não haja uma contratação atabalhoada, para que as obras não fiquem mal executadas e depois você gaste o dobro para reparar e não consiga ser feita a reparação, ou para que não seja uma obra mal feita, né? Para onde a gente vê ruas que são asfaltadas, que na primeira chuva que dá vira piscina, em vez de virar uma rua asfaltada. Então existe um planejamento com responsabilidade sendo feito. Então quero dar parabéns a esse governo e dizer ao governo Marina que pode contar com essa casa sempre, tá? Vereador Marlon, foi a respeito inclusive da redução de taxas, a gente sabe que isso é um pleito antigo da população e graças a Deus hoje o município tem saúde financeira para isso. E a cada dia mais está melhor, porque tem sido feita uma gestão com responsabilidade, com planejamento futuro. A última reunião que nós tivemos com a prefeita, inclusive estava eu e quase, quase que todos os outros vereadores aqui, alguns não puderam ir, a prefeita deixou isso muito claro para a gente, que ela hoje tem organizado a saúde financeira do município, um planejamento para esses 4 anos de mandato e mais 4 anos, que se Deus quiser, será a Marina também que vai estar à frente dessa nossa cidade, para que a cidade consiga, né, fluir da maneira que está fluindo. E isso é muito importante, porque isso mostra comprometimento com as pessoas, e não com o mandato. Quando você faz um planejamento para além da onde, né, a lei eleitoral te permitiu, porque a prefeita hoje é prefeita só até 2024, né, 2025 e diante, vai ser quem o povo vai eleger novamente. Então, a pessoa ter esse compromisso em deixar uma saúde financeira para quem vai chegar, você vê que é uma pessoa que pensa muito, a nível de município, a nível da população, a nível do bem-estar social da população. Não está pensando na sua capacidade eleitoreira, nem nos seus interesses pessoais. Tem responsabilidade com a cidade, para que aquele que assuma tenha tranquilidade, paz e discernimento, para que possa administrar a cidade na mesma capacidade e nível que a prefeita vem integrando hoje na nossa cidade. Isso vai ser muito importante, digo que vai ser difícil, por isso que eu torço para que seja a prefeita Marina, porque graças a Deus ela está deixando um sarrafo muito alto, tá? Quem chegar ali vai ter que manter o sarrafo alto, porque senão a população na rua não cobra. Então eu tenho muita fé que isso aconteça. Bom demais, obrigado a todos, e não havendo mais expediente, daremos início à nossa ordem do dia. Coloque em votação o projeto de lei 1898 de 2022. De autoria do vereador Josinei de Souza Lopes, lei da Sexta Básica, o qual cria campanha de mamografia preventiva para mulheres do município de Guapimirim e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1901 de 2022, de autoria do vereador Josinei de Souza Lopes, lei da Sexta Básica, dispõe sobre a vermifugação dos animais na campanha de vacinação da raiva e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei número 1904 de 2022, de autoria do vereador Marlon Pereira da Rocha,
o Marlon do Modelo, o qual expõe sobre o funcionamento de escritórios virtuais no município de Guapimirim e da outras providências. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1914-2023, de autoria do vereador Josinei de Souza Lopes, lei da cesta básica, o qual dispõe sobre o recebimento de depósito e doação de resíduos de construção para pessoas carentes e entidades beneficentes, nos termos que especificam. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1915-2023, de autoria do vereador Marlon Pereira da Rocha, Marlon do Modelo, o qual institui a política municipal de estímulo ao empreendedorismo feminino. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1916-2023, de autoria do vereador Alexandre de Medeiros do Nascimento, um cabeludo, o qual dispõe sobre a obrigatoriedade de apresentação de carteirinha de saúde e vacinação no ato da matrícula junto às escolas de educação infantil e de ensino fundamental da rede pública de ensino. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1928-2023, de autoria do vereador Pablo Soares de Lira, Pablo Lira, dispõe sobre a instituição da fiscalização para alteração do selo de extensão municipal agrícola e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1941-23, de autoria do vereador Josinei de Souza Lopes, lei da cesta básica, o qual cria o programa de incentivo à doação de cabelos para pessoas em tratamento de câncer no município de Guapimirim. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1944-2023, de autoria do vereador Josinei de Souza Lopes, lei da cesta básica, o qual institui a campanha Março Caramelo no município de Guapimirim e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1965-2023, de autoria do vereador Alexandre de Medeiros Nascimento, cabeludo, o qual institui a obrigatoriedade das instituições de ensino público e privado realizarem capacitação de combate ao racismo para alunos e funcionários e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira discussão. Coloque em votação o ofício do gabinete da prefeita número 123-2023, de autoria do Poder Executivo, que solicita apreciação em regime de urgência ao projeto de lei 1984. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1984-2023, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito suplementar por suficiência financeira, que eu estava falando com vocês. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em única discussão. Coloque em votação o ofício número 124-2023, de autoria do Poder Executivo, qual solicita apreciação em regime de urgência ao projeto de lei 1985. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em única discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1985-2023, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a alteração do plano plurianual PPA, quadriênio 22-25, do município de Guapimirim, instituído pela Lei Municipal número 1321-2021 e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em única discussão. Coloque em votação o ofício número 126-2023, de autoria do Poder Executivo, o qual solicita apreciação em regime de urgência ao projeto de lei 1986. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em única discussão. Coloque em votação o projeto de lei 1986-2023, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a alteração do anexo da Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, de 2023, do município de Guapimirim, instituída pela Lei número 1414-2022 e da outras providências. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado em única discussão. Nada mais havendo a ser tratado e não havendo mais matéria para a ordem do dia, dou por iniciada a nossa sessão. Gostaria de convidar a todos para a próxima sessão ordinária, no 30 de maio, às 10 horas, nessa casa, e que permaneçam plenário para nossa sessão solene, uma entrega de moção de aplausos. Fiquem todos com Deus. Câmara Municipal de Guapimirim, do Estado do Rio de Janeiro.
no uso de suas atribuições mediante proposição do vereador Marlon Pereira da Rocha, o Marlon do Modelo, confere a presente moção de aplausos para a senhora Jussara Maria da Conceição, moradora do bairro Vale das Pedrinhas, por seu empenho e dedicação prestados ao longo de 12 anos como servidora, sempre empreendendo um excelente trabalho com simpatia, felicidade e atributos que lhe permitiram ser mais conhecido como Jussara Sorriso. Bom dia a todos novamente. Para mim, dona Jussara, é uma honra estar podendo honrar uma servidora como a senhora, que já tem de 12 a 13 anos de casa, sempre ali no segundo distrito, ali como servidora pública. A senhora hoje dá um excelente exemplo para todos nós, porque a gente tem que ser o melhor aonde a gente está. E a senhora tem se destacado aonde a senhora está. Eu, quando conheci a história da senhora através do meu amigo João Paulo, eu me senti honrado em poder te honrar, porque nós temos que valorizar os trabalhadores do nosso município. Essa menção honrosa não é só minha, é uma menção honrosa de toda essa casa, foi aprovada por unanimidade, e a senhora merece muito. E nós aqui, como servidores do município também, como representantes do povo, só temos a te agradecer por todo o seu serviço prestado durante todos esses anos, com toda a sua alegria, com todo o seu sorriso, e por tudo que você tem feito ali pelo nosso segundo distrito. Tá bom, minha amiga? Nós aqui que nos sentimos honrados e te honrar. Tá bom? Que você receba essa honraria de todo o nosso coração. Tá bom? É isso aí.